Você tem problemas de unhas fracas, quebradiças? Não consegue ficar com as unhas bonitas, grandes? O mesmo acontecendo talvez com os cabelos, cabelos em queda, fracos, com pontas, enfim. É bem provável que você esteja se alimentando mal e, por conta disso, o seu organismo está com falta de algumas vitaminas essenciais para esse tipo de tecido, assim como aminoácidos enxofrados. Assim sendo, você deve suplementar essas vitaminas e esses aminoácidos para que você volte a ter aquela unha forte, resistente, bonita, né? Assim como os cabelos. O composto fortalecedor de unhas e cabelos da Alquimia, farmácia de manipulação, promove então essa suplementação necessária para estes tecidos. Ligue para nós, converse, tire as suas dúvidas e tenho certeza que você vai se surpreender com os resultados. Alquimia Farmácia de Manipulação, de Porto Alegre. Sempre pensando e se dedicando, desde 1993, à sua saúde, à sua beleza e ao seu bem-estar. Aguardamos você. Forte abraço.